Olha, daqui Dona Lina, boa noite. É a mulher do Carlos Manuel Silva. Eu tenho dado como chamadas no telemóvel do meu marido e sei que estão bem. E já está uma no meu telemóvel. O próximo cinema, quando o meu marido estiver no telemóvel, quem vai fazer um escândalo aí ao seu prédio da sua mãe, vai ficar em todos os vizinhos saber que você é uma grande puta, uma grande vaca, que não tem vergonha de andar com um homem casado e sabe que ele tem dois filhos. Sua grande vaca, grande puta, não tem nada que fazer. O seu marido vai dar feita vaca. Tem almas conversas para ter com o meu marido? Não se tivesse deixado de namorar, tivesse casado com a sua ordinária. O seu marido vai ficar para dentro. E aí no vai ficar para dentro com a ordinária. Fim da mensagem.